Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Oi, pessoal. Ontem, dia 25 de março, foi o meu aniversário. Coloquei até minhas bexigas aqui que eu ganhei do Nicolas de presente. Aproveitei para deixar aqui de decoração no meu cantinho de trabalho, de home office. Para quem me conhece sabe que eu amo essas bexigas, sou apaixonada. Deixo elas aí até o próximo aniversário, pessoal. Amo! E aí eu tô fazendo esse vídeo para mostrar para vocês os meus presentes, tudo que eu ganhei ontem. Eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo, então eu quero compartilhar com vocês. Então, você que ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita, se inscreva no botão vermelho inscrever-se aqui embaixo e já deixe seu like nesse vídeo, que é muito importante para nós. Aproveitar para falar para vocês que nós ainda estamos na pandemia, né, em 2021, não sei em que ano que vocês vão ver esse vídeo. Então, devido à pandemia, o ano passado e este ano, meu aniversário foi bem restrito, só nós mesmo aqui de casa. Mas nós sempre comemoramos, pelo menos com um bolinho, tiramos fotos, filmamos, pra gente ter lembrança desses momentos felizes, né? Celebrando a vida, a saúde, a união da nossa família. É muito importante isso, pessoal. Então agora, bora ver todos esses presentes maravilhosos. Eu vou começar pelos presentes da minha mãe e da minha irmã, tá assim, ó. Porque eu já abri, claro, pra ver. Então, não embrulhei novamente, né? Então, o primeiro presente que eu vou mostrar pra vocês é esse aqui. Vem da minha mãe e da minha irmã. Olha que gracinha, pessoal. É um pijaminha de verão. Eu achei uma graça, manguinha curta. Branquinha, camiseta, olha lá, escrito Best Friend, melhor amiga, love, que é o sanduíche e a batata frita, amei, achei a minha cara. E tem os shortinhos azul também, que eu achei uma graça, de malinha, bem gostoso pro verão, super amei. E o próximo presente que eu ganhei delas, muito legal também, foi esse mousse de limpeza pro rosto. Pra quem me conhece, vê os vídeos aqui do canal, sabe que eu amo usar esse mousse com aquela esponjinha elétrica pra passar no rosto. Eu acho uma coisa maravilhosa, eu acho um carinho mesmo. Maravilhoso, amo. Deixar aqui. O próximo presente que eu vou mostrar pra vocês, eu sei que vocês adoram, eu tenho outros vídeos sobre presentinhos de Vivara, eu vou colocar aqui na descrição desse vídeo esses outros vídeos, se vocês quiserem acompanhar, abrindo a pulseira Life da Vivara, tem o Merlock, tem anéis, tem bastante coisa legal. Esse presente eu ganhei do Nicolas e da Melissa, e eu vou mostrar pra vocês que coisa maravilhosa. Ó, os produtos da Vivara vêm nessa sacolinha, vem com um selinho pra lacrar. Life Vivara, a gente abre, eu tenho todo um carinho pra nem rasgar, porque eu amo, desde a sacola, das embalagens, até o produto final. Vocês também são assim, pessoal? Toma todo cuidado. Aqui dentro vem a garantia, né, da joia de vocês, e vem um cartão de agradecimento, como eu já mostrei pra vocês em outros vídeos. Muito legal. E o meu presente, essa caixinha linda, a gente tira este branquinho, aí essa caixinha miniatura da caixinha, da mesma embalagem da pulseira Life, agora ela não é mais a pulseira, os berloques, os anéis, enfim, a pulseira antes vinha numa caixinha branca transparente, agora vem nessa, vou mostrar pra vocês a embalagem que ela vem, que eu deixei até aqui, ó. A pulseira vem nesta embalagem aqui, já mostrei em outros vídeos, aí ela vem aqui dentro, e veio esta miniatura aqui, igualzinha, só que pequenininha, ela tem um imã,
Olha que coisa mais linda! Um berloque de prata 925 para minha pulseira! Gente, estou apaixonada, muito apaixonada. Vou mostrar bem de pertinho para vocês. Como que tira? Eu puxo aqui, aí vem uma fitinha de cetim. É só desenroscar ele daqui. Ó. Uma delicadeza. Vou mostrar bem de pertinho, focar para vocês verem todos os detalhes. Olha que coisa mais linda, pessoal. É um saquinho de pipoca, tá escrito pop. Vem o detalhe das pipoquinhas em cima, coisinha mais linda. E uma claquete, porque é o berloque casal cinema. A claquete tem um coraçãozinho, coisa mais linda. Ele é todo em prata, 925, igual a pulseira. E em cima tá escrito Deu Mate, em preto. Deu Mate, tá ao contrário. Vamos ver se foca, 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 foca. É muita delicadeza, pessoal. Vai focar. Olha lá, hashtag Deu Mate. Combinou. Deu checkmate. Olha que coisa... Opa! Que coisa mais linda. E o legal, pessoal, é que eles são separados. Eles não são grudadinhos. Eles são um separadinho do outro. É muito bonito. Muito bonito. Tô apaixonada. Eu trouxe pra vocês a pulseira pra mostrar como colocar o berloque. Eu tenho um vídeo mostrando tudo de quando eu ganhei essa pulseira. Vou colocar aqui na descrição deste vídeo. É, e tem outro berloque também que eu ganhei junto com essa pulseira, que é muito linda. Eu também dou algumas dicas de quando você for comprar sua pulseira, tanto pelo site como na loja física. Ó, ela vem assim, ela tem a corrente de segurança. Então, esse lado aqui que você abre... É, não sai, tá? É este outro lado aqui, ó, que fica esse compridinho. Aí você vai vir com o berloque, no caso esse daqui ele é tipo pingente, é penduradinho, né? Vai passar a roelinha aqui por dentro. E aí você vai trazer a trave de segurança aqui pra passar também, pra ele não cair caso sua pulseira abra. É só fazer uma forcinha que ele entra. Ah, aqui ela entra, ó. Pronto. E aí você vem e fecha a pulseira. Coloca a travinha aqui dentro. Ah, é pro outro lado, peraí. Coloca a travinha do outro lado. Vem e aperta. Deu o clique, ela tá fechada. Olha que lindo que ficou na pulseira. Maravilhoso. Estou apaixonada, pessoal. Muito apaixonada. Vou colocar no pulso para vocês verem como que fica. Assim. No início dá um pouquinho de dificuldade. A gente tem um pouquinho de dificuldade para fechar, mas depois a gente vai pegando o jeito. Encosta lá no braço. E faz o clique. Ajeita a corrente de segurança. E olha que lindo, pessoal. Maravilhosa. Linda, linda, linda. Estou apaixonada pelos meus presentes. Muito feliz. Quero também agradecer aqui todo o carinho, todas as mensagens que eu recebi nesse dia tão especial do meu aniversário. É, muito obrigada. Um grande beijo a todos vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueça de deixar um like, que é muito importante para nós. E a gente se vê no próximo vídeo. Um super beijo!